Oi, povo florido, tudo bem? Eu vou mostrar aqui para vocês um exemplo de mudinhas que não deram certo devido ao local em que elas se encontram, tá? Eu sempre recomendo que a gente nunca deve deixar as plantas, as rosas do deserto no pé de um muro, tá? Como é no caso esse aqui, tá certo? Nesse lugar aqui, como vocês podem ver, são quase 10 horas e nós podemos observar que ainda tem sol aqui, só que já já vai dar sombra, tá? Então o que acontece? Essas mudinhas, pessoal, olha, bem pequeno, né? Foram plantadas no início do ano e aqui foram colocadas, tá? Nessa parte aqui também devido à falta de espaço. Então o que acontece? Por ficar aqui, ó, na beira do muro, onde vai dar sombra a maior parte do dia, elas simplesmente, ó, não desenvolveram, tá? Elas não cresceram. Tá certo? Enquanto, ó, que por outro lado, outra mudinha do mesmo período, ó, em sol pleno, ela já está bem desenvolvida, né? Tá bem grande. Então, pessoal, eu sempre recomendo que não se deixe mudinha assim no pé do muro. Você pode deixar mudinhas pegando assim a meia sombra quando elas estiverem recém-transplantadas. Depois disso, pessoal, elas têm que ir para o sol pleno, senão elas vão ficar assim mirradinhas, tá certo?